Eu tenho aqui, hoje, um dos maiores produtores do Japão, está trabalhando aqui no Brasil agora, vem fazendo trabalho no Brasil, e ele é um grande baterista, um dos maiores exportadores da nossa música brasileira, e ele está aqui hoje presente com a gente, o senhor Yoshida, Kazuo Yoshida, baterista, chamou ele para dar uma canja com a gente. A gente tem um baterista que é canhoto. Já vim no Brasil umas 60 vezes. 74. 84. 74. Gente, cada vez dessas são 30 horas. Se você multiplicar, acho que dá um mês dentro do avião. You can't.
Para ser um lugar no meu dossiê e acha mente.
gente volta em coisa de 10 minutinhos. In a few minutes we'll come back. Sei que a vida nos prepara.
música do Guilherme Arantes. Chama Só Deus é Quem Sabe. Foi gravada maravilhosamente pela Elis Regina, que quando esteve, quando veio ao Rio pela primeira vez, o primeiro lugar que ela cantou foi aqui, onde a gente está agora. É, então é sensacional. A Elis é inacreditável, né? E seu pai, né, Zé Luiz, tocou com a Elis direto, fez as gravações, né? Participou das gravações mais fantásticas da história dele. Ele estava lá também. Espero ficou lá só. É, é isso aí. E nessa. Começarem agora a apresentar também a banda, né? Que a gente. É, nessa bateria que vocês escutaram assim, tão, tão, tão especial nessa, nessa música e nas outras todas. É Márcio Bahia. Baixo, Zé Luiz Maia. Aqui nos teclados, Marcelo Guimarães. E eu tenho aqui nos vocais e nos solos também, Andréa Pedroso. E Gustavo Martins. Uma vez por mês a gente faz essa, essa brincadeira de MPB aqui, né? Mostrando músicas de vários compositores brasileiros. Eu acredito é na rapaziada. Segue em frente, seu beijão. Thank you.
Thank you.
Sai, vem pra mim.
Eu quero ver o pôr do sol. Thank you.
Obrigado.